Deram muito trabalho estes nossos seis programas e, portanto, gostávamos muito de partilhá-los convosco. Vou já dizer o primeiro, assim já. Nós vamos falar dos perigos da inteligência artificial nas suas mais variadas uh, áreas. Vamos falar da ascensão do autoritarismo. Vamos falar de bestas autoritárias e como encontrá-las. Não pode ser isto? Porquê? Vamos falar de literacia financeira, vamos falar de crise na habitação, vamos falar de inflação, vamos falar do custo de vida. Temos mais dois programas que eu não vou dizer que temas é que são, porquê? Porque estão abertos às vossas sugestões. Se quiserem uma ideia, uh, têm uma ideia de um tema que vos apoquenta e que vocês gostavam que se falasse mais, deixem aqui nos comentários que nós vemos o que é que podemos fazer. <laughs> porquê é que vão ver o Big Brother sentado a dizer como é que é? Ele depois corta isto tudo, depois corta isto. Tudo.